Estou passando pelo vale, estou pedindo a Deus uma resposta. Preciso ouvir a Tua voz, Senhor. Fala comigo se preciso for. Com os joelhos calejados sigo a clamar, de madrugada até o sol raiar. Eu não vou me calar, eu não vou me calar. Como Daniel eu vou orar, como Ezequiel eu vou profetizar, como Davi eu quero adorar. Ah, como Daniel eu vou orar, como Ezequiel eu vou profetizar, como Davi eu quero adorar. O segredo da vitória eu vou te contar. É de joelhos que eu vou lutar, é de joelhos que eu vou vencer, é de joelhos que o céu se abre. Deus manda a resposta e me faz entender que é de joelhos que eu vou conquistar, é de joelhos que eu recebo o poder. De joelhos eu enfrento o inferno e Deus me faz vencer. Passando pelo vale, estou pedindo a Deus uma resposta. Preciso ouvir a Tua voz, Senhor. Falar comigo se preciso for. Com os joelhos calejados sigo a clamar, de madrugada até o sol raiar. Eu não vou me calar, eu não vou me calar. Como Daniel eu vou orar, como Ezequiel eu vou profetizar, como Davi eu quero adorar. Como Daniel eu vou orar, como Ezequiel eu vou profetizar, como Davi eu quero adorar. E o segredo da vitória eu vou te contar. É de joelhos que o céu se abre, Deus manda a resposta e me faz entender. É de joelhos que eu vou conquistar, é de joelhos que eu recebo o poder. De joelhos eu enfrento o inferno e Deus me faz vencer. Eu vou clamar de joelhos, espírito abatido, tristeza no olhar, um coração ferido. Quem te vê por fora não consegue decifrar o contexto da história que você teve que passar. Mas Deus já preparou mesa no deserto pra te alimentar, rio em terra seca pra te saciar, coluna de fogo pra te aquecer, só pra mostrar que Ele cuida de você. Aquele livramento que você não viu, e sabe, aquela porta foi Deus quem abriu, mesmo você dizendo que Ele não te viu. Olha só o que Ele já fez por você. Ele não mudou, não voltou atrás com o que prometeu. Da sua promessa Ele não se esqueceu. Maior que seu problema é o sofrendo, mas ainda há esperança para a sua história. Quem te garante é quem está falando agora. Fui eu quem fiz com o cajado se abrir o mar, pra dar vitória ao meu povo eu fiz o sol parar. Eu sou o Deus que não mudou e nunca mudará. Por isso escute agora, filho, o que eu vou lhe falar. Filho, eu vou marcar a tua história. Vou surpreender quem desacreditou. Vou cicatrizar essa ferida aberta que o tempo lhe causou. Filho, eu vou vou marcar a tua história e trazer alívio pro teu coração. Já estou agindo e não demora, mas eu faço do meu jeito, não é do seu jeito, não. Abrir o mar pra dar vitória ao meu povo, eu fiz o sol parar. Eu sou o Deus que não mudou e nunca mudará. Por isso escute agora, meu filho, que eu vou lhe falar. Filho, eu vou marcar a tua história, vou surpreender quem desacreditou. Impossível para mim, tem uma vírgula pro teu ponto final. Não temo dia mal, filho, estou aqui. Filho, eu vou marcar a tua história, vou surpreender quem desacreditou. Sinceramente, pai, não respondi ninguém. Na realidade tá tão difícil pra mim. Jesus, não quero contar pra ninguém as coisas que eu só conto pra ti. Mas quando me perguntam se eu tô bem, eu lembro que eu tô pra desistir. E quando me perguntam se está tudo bem, eu lembro o quanto está difícil pra poder lutar. E passa um filme aqui das noites sem dormir, dos choros escondidos que ninguém pode escutar. Mas pai, tu sabe das feridas que eu carrego, de alguns confrontos que só tu assistiu. E ninguém vê as marcas que eu levo. E quando me perguntam, eu respondo assim. Eu tô bem, porque tem um alguém que sempre fica aqui quando tudo só piora. Ele quem me faz resistir. Tudo bem, por mais que não está, contigo eu sei que vai ficar. me perguntam se está tudo bem. Eu lembro quando está difícil pra poder lutar, e passo um filme aqui das noites sem dormir, dos choros escondidos que ninguém pode escutar. Mas pai, tu sabe das feridas que eu carrego, de alguns confrontos que só tu assistiu, e ninguém vê as marcas que eu levo. E quando me perguntam, eu respondo assim: Ele continua sendo fiel a nós. Como é difícil acreditar quando eu não posso ver. Será que vai acontecer? A minha impaciência mexe com minha estrutura e ativa ansiedade, mas eu não vou deixar de crer. Escuta, mas é neste momento que Deus entra em cena, e o tempo deixa de ser um problema pra mim, e eu desacelero e passo a acreditar que no final de tudo Ele vai cuidar. Não existe nada que impeça, eu conheço o dono da promessa. Ele se mantém fiel a mim, Ele se mantém fiel. E por mais que eu tenha pressa, o tempo não anula a promessa, não. Ele se mantém fiel. A palavra do Senhor nos diz que pode se passar céus e terra, mas a tua palavra permanece para todo sempre. Se Ele disse que vai fazer, Ele vai cumprir na sua vida. Ele vai cumprir na sua vida. Fiel a mim, mesmo que eu não faz lembrar de quando eu tinha 6 anos de idade. E eu lembro que dentro de uma igreja bem pequenininha, Jesus olhou para mim, uma menina improvável, que não tinha condição, que não tinha força para se levantar. E Ele me deu uma promessa. Ele disse: Kellen, eu te levarei sobre essas nações. E hoje eu estou aqui como testemunho do Senhor para dizer que se Ele fez a promessa na sua vida, Ele vai cumprir, Ele vai fazer. Descansa o teu coração, pois Ele é fiel. Cante. Não existe nada que impeça Ele se mantém. E por mais que eu tenha pressa, o tempo não anula a promessa, não. Ele se mantém fiel a mim. Glória a Deus. Tudo que você passou, tudo que você perdeu, marcas que em ti ficaram, sonho que se esqueceu. Difícil é se levantar depois de tanto se frustrar, mas Deus vai preparar uma festa pra você cantar. Não temas se o mundo te julga, ou se uma porta se fechar. O que Deus tem para você, ninguém vai encerrar. Pode dormir tranquilo, quando você acordar vai ter surpresa. Nesse deserto Deus vai preparar pra ti uma mesa, com a providência que você há muito tempo espera. Pode dormir. esqueceu. Difícil é se levantar depois de tanto se frustrar, mas Deus vai preparar uma festa pra você cantar. Não temas se o mundo te julga ou se uma porta se fecha. O que Deus tem para você, ninguém vai encerrar. Pode dormir tranquilo, quando você acordar vai ter surpresa. Nesse deserto Deus vai preparar pra ti uma mesa, com a providência que você há muito tempo esperou. Pode dormir tranquilo, que esse choro vai cessar quando o sol nascer. E aí você vai perceber que tudo faz sentido. Então você pode dormir tranquilo. Deus não te desampara, podes confiar. O que Ele prometeu se cumprirá. Você não está só nesse processo, Deus sempre está por perto. Deus não te desampara, podes desconfiar. O que Ele prometeu se cumprirá. Você não está só nesse processo, Deus sempre está por perto. Pode dormir tranquilo, quando você acordar vai ter surpresa. Nesse deserto Deus vai preparar pra ti uma mesa, com a providência que você há muito tempo esperou. Pode dormir tranquilo, que esse choro vai cessar quando o sol nascer. E aí você vai perceber que tudo faz sentido. Então você pode dormir tranquilo, descansa o teu coração, Deus está cuidando de tudo. Vai dormir tranquilo. Me perguntaram por que é que eu te adoro, qual é o motivo que às vezes até choro. De olhos fechados e com as mãos levantadas, me observam sem entender nada. Eles não conhecem a grandeza do meu Deus, que por minha causa o próprio Filho padeceu. Sacrifício vivo, poderoso e a fé em tua presença é o meu lugar. Diga isso, como não te adorar, como não me entregar. Não consigo explicar, eu só sei cantar. Sacrifício vivo, poderoso e a fé em tua presença. Consigo Está dizendo para alguém aqui nessa noite: é tempo de voltar ao que você era antes. É tempo de voltar ao seu relacionamento com o Senhor. É tempo de restaurar as suas forças nele. Eu sei que Deus parece estar calado, mas também sei que nas promessas desconfiado. Agora é hora do meu Deus agir. Eu sei que tudo parece pior pra você, mas também sei que o meu Deus tem algo melhor pra fazer. Agora é tempo de se levantar. E de repente alguém se levanta pra caluniar. Ou se de repente alguém te olhou e diz: tu não vai chegar. Tem que renunciar a esse sistema. Mude o jeito de vestir, mude o jeito de falar. Contigo agora Deus irá falar. Tinha essência, tinha talento, tinha unção, tinha visão. Agora onde está? Eu acho que esse sistema já te dominou. Tu tinha essência, tinha talento, tinha unção, tinha visão, e agora onde está? Não deixe esse sistema te dominar. Volte a orar como você orava, volte a cantar como você cantava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, a carne não se queimará. Volte a orar como você orava, volte a pregar como você pregava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não tiver o fogo, a carne não se queimará. Tu tinha essência, tinha talento, tinha unção, tinha. Agora onde você está? Eu acho que esse sistema já te dominou. Tu tinha essência, tinha talento, tinha unção, tinha visão, e agora onde está? Não deixa esse sistema te dominar. Volte a orar como você orava, volte a cantar como você cantava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. E se não fizer o fogo, a carne não se queimará. Volte a orar como você orava, volte a pregar como você pregava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, a carne não se queimará. Volte a orar, volte a orar, volte a orar. O meu Deus quer te usar. Volte a orar, volte a orar, volte a orar. Deus quer te usar. Volte a orar, volte a orar, volte a orar. Deus quer te usar. Levanta a mão como você orava, volte a cantar como você cantava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, a carne não se queimará. Volte a orar como você orava, volte a pregar como você pregava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, a carne não se queimará. Oh, a carne não se queimará. Volte a orar, volte a cantar, volte a orar, volte a pregar. Quanto tempo tem que você não entra no teu quarto e fala com Jesus? Quem sabe sua oração era de 40 minutos, 1 hora, mas agora é só 2 minutinhos para Jesus. E Jesus está dizendo para você nessa noite: volte a orar, volte para o lugar da intimidade com Deus, porque os grandes homens e mulheres de Deus venceram através do joelho. Ei, o segredo está na tua oração. Volte a orar como você orava, volta a ministrar como tu ministrava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, o pecado não vai queimar. Volta a orar, volta a pregar, volta a cantar, volta a ministrar, volta, te trouxe aqui nessa noite para dizer que Ele ainda tem cuidado de você. Quando tudo parece estar desmoronando, o mundo está caindo, mas está me sustentando. eu já teria sido consumido pela dor. Se eu estou de pé, até aqui foi o Senhor. Tu és meu alicerce quando estou desabando. O mundo está caindo, mas está me sustentando. Eu já teria sido consumido pela dor. Se eu estou de pé, até aqui foi o Senhor. Diga isso! Foi o Senhor que não desistiu quando eu já tinha desistido. Foi o Senhor, se não fosse a tua presença eu tava perdido. Foi o Senhor que me chamou de filho pelo seu amor. Quando eu me arrastava, ele me levantou. Foi o Senhor. Estou desabando, o mundo está caindo, mas está me sustentando. Eu já teria sido consumido pela dor. Se eu estou de pé até aqui, foi o Senhor. Foi o Senhor que não desistiu quando eu já tinha desistido. Foi o Senhor, se não fosse a tua presença eu tava perdido. Eu tô vendo gente chorando aqui. Ebenezer, até aqui nos ajudou. Foi o Senhor. Diga, Ebenezer, Ebenezer, até aqui me sustentou. Quando eu me arrastava, ele me levantou. Foi o Senhor. Eu lembro que no meio de 2021 eu estava dentro de casa, que eu ainda morava num apartamento. Eu estava dentro de casa deitada na minha cama, e eu lembro que eu disse para Deus: eu não quero mais cantar, eu não quero mais ministrar para ninguém. E foi quando eu ouvi a voz do Senhor dizendo: Kellen, levanta a tua cabeça, pois aquele que te fez a promessa não é homem. do Senhor. Eu não sei se você está entendendo a dimensão disso que você está cantando. Se não fosse a tua presença, eu estava perdido. Foi o Senhor que me chamou de filho pelo seu amor. Quando eu me arrastava, Ele me levantou. Foi o Senhor. Vira para o irmão que está do seu lado e diga para ele: foi o Senhor, foi o Senhor, foi o Senhor, foi o Senhor. Aplaude ao nome do Senhor. Agora o cansaço me atingiu e eu desacelerei. O ânimo em mim sumiu e eu parei pra respirar um pouco e não desisti, mas mesmo assim por mim eu parava agora. Meu coração entrou em alerta, ficou exausto. Eu sinto um medo que me aperta e me deixa assustado. Por mim eu já teria tempos parado. Sabe por que eu não paro? Mas toda vez que eu tô cansado, Jesus me abastece e me deixa claro que Ele não quer me ver prostrado. É difícil, cansativo, mas Ele tá lado a lado, me enviando qualquer recurso, me aliviando e me deixando mais seguro. E toda vez que eu quero parar, pra me fazer avançar. Por mim eu já teria desistido, mas por Ele eu chego lá. Foi por causa dEle que eu ainda não parei nem desisti. Foi por causa dEle que eu levantei e decidi seguir. E é por causa dEle que eu ainda continuo a lutar. Por causa de Jesus que sempre me conduz, eu sei que eu chego lá. Porque quando eu não der conta, Ele vai me ajudar. Mas toda vez que eu tô cansado, Jesus me abastece e me deixa claro que Ele não quer me ver prostrado. É difícil, cansativo, mas Ele tá lado a lado, me enviando qualquer recurso, me aliviando e me deixando mais seguro. E toda vez que eu quero parar, Ele aparece pra me fazer avançar. Eu já teria desistido, mas por Ele eu chego lá. Foi por causa dEle que eu ainda não parei nem desisti. Foi por causa dEle que eu levantei e decidi seguir. E é por causa dEle que eu ainda continuo a lutar. De Jesus que sempre me conduz, eu sei que eu chego lá. Porque quando eu não der conta, Ele vai me ajudar. Aí talvez alguém vai perguntar pra você: por que que você sobreviveu nessa batalha? O que que te manteve de pé? Aí tu vira pra essa pessoa e fala assim: foi por causa dEle que que eu não parei, foi por causa dele. Que eu não desisti, é por causa dele. Que eu estou aqui dizendo que é por causa dele, é por causa dele, é por causa dele. Que eu não parei, é por causa dele. Que eu não desisti, é por causa dele. Que estou aqui dizendo que é por causa dele, que é por causa dele. Declare nessa noite, declare pra ele. Será que você pode levantar suas mãos e declarar que é por causa dele? Yeah. Glória a Deus! Sou Espírito Santo. Estou preocupado com a igreja moderna. Sincretismo religioso se misturou com a crença. É entretenimento para todo lado. Templos apainelados, mas a noiva de Cristo está em ruínas. Os louvores são para alcançar as views na mídia. O que está em alta é se autopromover. Mas eu permaneço santo, mesmo o pecado considerado disfunção. O céu não considera iniquidade normal. O homem tem que se arrepender. Despertar, despertar. Cada coração desperta, desperta. Eu vim pra convencê-los do pecado, da justiça e do juízo. Ouça a voz do nosso Espírito. Os holofotes estão para outro lado. Deixa eu protagonizar. Eu quero mostrar o meu mover, mas só se a igreja se levantar. Não divido a minha glória com ninguém. Eu quero fazer um avivamento, mas só quando as máscaras caírem. Eu quero ver frutos dignos de arrependimento. Permaneço santo, mesmo o pecado considerado disfunção. O céu não considera iniquidade normal.